É teu troféu? Pô, por que tu não andou naquele ali? Eu perdi no início ali, ficou um pouco baixo a porra do vídeo nessa. O outro ficou um pouco alto, esse ficou um pouco baixo. Tô com a Silene representando o Cartódromo Grande Aviana. Queria agradecer pelo evento, tá? Pela organização, muito bacana, não conheci aqui. Vai ficar gravado na nossa história da GT Force Fest. Obrigado, Silene. Obrigado a vocês, e assim, a gente tá aqui. Para as próximas, eu espero que tenha, né? Não, vai ter, com certeza. E foi muito bom ter vocês. Quando quiser, a gente tá aqui. Vamos fazer cada vez melhor. Tá certo, tá, obrigado aí. E é isso aí, pessoal. Aqui com Marco Velho. Marco Júnior. É, cara, fala pra mim um pouquinho da experiência, como que foi, e eu queria que você falasse a experiência daqui, infelizmente você não vai estar amanhã, né, no Cão Velho, mas fala pra nós a experiência do kart. Cara, é difícil de descrever, assim, porque tem gente que não acredita nessa questão do videogame, né, pensa que é só uma brincadeira. E na verdade, o automobilismo virtual e a GT Force, e a família que é a GT Force, é o que proporciona isso aqui pra gente. Então, é muito difícil descrever, porque é a primeira vez que eu tenho contato com algo desse tipo, né? Ter esse contato pessoal com pessoas que eu conhecia só no mundo virtual. Mas o que eu tenho pra dizer é que é sensacional, cara. Cada um, assim, é além do que a gente esperava, porque o pessoal é muito gente fina no videogame, mas aqui pessoalmente, então é cara, fora de sério. Todos vocês, tu ali, esse cara aí que eu conheci pessoalmente também agora, cada um, não tem o que falar, é sem palavras. É isso aí, pessoal. Continua acompanhando a gente Force Fest. Obrigado, Marco Velho. Agradeço. Tamo junto. Boa viagem. Obrigado. Vai com Deus e a gente se vê por aí. É isso aí, cara. Valeu. É assim, ó. Você viu o boné do cara? Que chique. E aí, quem mais quer que eu conheci? Pessoal, ó, quem vai pegar o macacão? Vamos fazer uma filhinha aqui. Eu tô aqui com o Gandolf, ele convidado do Andrabés, o Adriano Vilela. Como que foi, cara, participar junto conosco? Já é kartista, né? Então, mas fala um pouquinho da experiência. Ah, muito legal correr com a turma. Turma muito gente boa, fair play total. Assim, isso que é legal correr, né? Você correr com uma turma que é fair play, cara. Prazeroso. Porque quando você vem pra se divertir, a brincadeira fica mais legal. Quando você vem correr, passa nervoso, estresse, são os totós que a gente chama. Uhum. E a brincadeira não fica mais divertida. Então isso que foi legal. A turma, a gente boa demais, todo mundo fair play, todo mundo aqui se junta e conversa, mesmo se conhecendo. Então, parabéns. Obrigado pelo convite. É isso, obrigado pela participação, viu? Tamo junto. GT Force. Pessoal, tô aqui com a Mufi. Cara, obrigado por ter vindo. E eu quero que você expresse o sentimento, o que você achou, a experiência do evento. Pô, valeu, Bruno. É sensacional. Sensacional. Não tenho... Eu acho que a palavra ideal para adjetivar esse evento de hoje é sensacional. Uma ideia porque tem pessoas aqui que eu já considero como amigos, irmãos. E eu nunca tinha visto essas pessoas. Então aqui foi o momento de confraternizar, de conhecer pessoalmente as pessoas e de solidificar o que a gente já tinha há praticamente 2 anos. Tem 2 anos que eu estou na GT Force. Então hoje foi o dia de solidificar o que a gente veio construindo há 2 anos já. Então a ideia foi sensacional.
irmão. Só elogios. Amor, obrigado, viu? Valeu. Tamo junto, chefe. Tamo junto. Valeu. Como que foi a disputa aí? Foi da hora, hein, mano. Eu achei que eu não ia nem ficar entre os cinco ali, acho que os caras andavam pra caramba, mas deu bom, mano. Foi da hora. Pô, só bagunçou os caras aí, velho. É, foi da hora lá, os caras aí. Foi da hora, mano. Boa, filha da mãe. Foi da hora. Bom, achei os caras bons, mano. Mas assim, queria agradecer ainda por você ter ajudado a fazer, realizar o evento, tá? Anda muito. E é isso aí, cara. Valeu mesmo. Da hora, tô aí pra somar. Tamo junto, é isso aí, mano. Fazer mais vezes, é o primeiro de muitos encontros aí da GT Force. E é nóis, caralho. Yeah. Vai, corre agora. Os caras acabaram a primeira bateria, vambora. Vamos cumprimentar os caras aí. Na hora que você tava falando, foi puta, foi embalado. Show de bola. Pra tu se embalou, teve uma que eu tirei. Embalei, só que eu joguei pra trás. Agora, vamos aí pra galera ali. Valeu. Obrigado por você estar aqui com você. Valeu mesmo, velho. Grande chefe aqui, é figura ilustre da nossa equipe. Mandou muito, velho. Mas, cara, como é que você sabia que era o Well? O cara é fera. Ó, como que deu certo, mano? Porque meu pai, eu não sei se eu tava entrando errado, que o prazer era sair. E no miolo eu pegava a outra. Ó, vocês, imagina, show de bola. Foi bom. Ó, esse cara é fera, velho. Porra, correu, hein? Sou nada. Prometeu e fez. Mandou o grande aviano aqui, ó. Prometeu e fez. Ô, Reis. Fugir. O que aconteceu, Reis? Você ficou de fora, mano. Valeu, velho. Valeu, mano. Forte, velho. Tava ali andando, vendo vocês ali. É, ali foi divertido. Valeu pra. Ô, tipo, obrigado aí. Valeu. Representando a Filotec. Tá? Grande prazer aí. Valeu pelo convite. Esse corno aqui, pô, tá achando que é igual o Gran Turismo. Ele saiu, aí ele chegava nos carros e freava. Chegava nos carros e. O que é isso aqui? Você não vai fazer tudo isso. Eu sabia que era quase. Tudo bom, hein? Um prazer. Obrigado, viu? Obrigado vocês pelo convite, que demais. Isso, vai. Você é super bem-vindo aí ao nosso trabalho. Juliano! Obrigado. Caralho, o peso faz diferença. Pra vai. Puta que pariu. Mas foi bacana, vem cá, Bini. Vem cá, Bini. Vou avisar, foi uma briga bacana, né? Eu tava vendo ali, a gente tava gravando e... É, eu falei, vai. Vocês passaram. Porque vai, mas quem não ganhou tá vendo. Dá mais uma bateria ou não? Não, agora não. Os caras é fera. Eu falei, velho, vou deixar tudo bom. Valeu, passar, vai passar o Rodrigo. Mas se foi nessas coisas ali, então eu não conhecia. Valeu, andou forte. Tava vendo ali. Não, vem aqui. Não sou daí. Não, mas grava ele lá, ué, não é? Tudo bom? Como que é seu nome? Renato. Renato. Prazer, viu? Prazer. Não é porque não tá andando, não sei. Não, é não pra sou, gente. Mas legal. Tamo junto. Vingaço, meio aqui de São Paulo, no canal de corrida. Não, legal, então. Como que é o nome do seu canal? De corrida. De corrida. De corrida. Segue lá. Mas tá conosco, tá? Legal, obrigado. Tá conosco. Gente, muito bacana. Primeira bateria, tem a segunda ainda. O negócio vai pegar fogo ainda. Aguenta mais uma, Rafa? Não? Ali, ó. Ó, Brunão. Eu sei que... Não deu bom ali, passou mal. Deu queda de conexão. Mas, Brunão, pelo menos... Foi determinado, andou forte. Foi, o corpo não aguentou. Ah. Difícil. Ah, mas tá bom, velho. O importante é participar. Tá. Você aguentava a próxima, se não. Tá. É Juliano, não deu problema. Ah, não, beleza. Esse cara veio de longe, velho. Obrigado, meu filho. Porto Alegre, só pra andar de kart, te conhecer aqui, né, cara, pessoalmente. Pô, obrigado. Esses caras, velho, os caras, cada um sacrificou um pouquinho pra estar aqui. Então a gente tem que tirar o chapéu pra essa galera. Valeu, viu? Isso aí. Marco, velho. A gente agradece toda a amizade aí. E a sua família aqui, né, cara? Já tem força. Bom, obrigado. Família, obrigado pela consideração. E é isso aí, pessoal. Agora vamos pra segunda bateria. Vamos ver quem vai aguentar o negócio. Quinto lugar, Thiago.
Thiago Luiz. E hoje? Quarto, João Lucas. Agora! Terceiro lugar, Greg Loreno. Segundo, Marcos Takuma. Thiago Luiz de Souza! Vai pro pódio, mano! Vai pro pódio, sexto lugar! Bora, camiseira! Quinto, João Lucas! Veloce! Quarto, Adriano Vilela! Japonês safado! E o primeiro é o Gandolfo! Cadê o champanhe? Fala pessoal, estamos aqui no Cão Velho, eu, Endra. Nós, mano. Endrão, obrigado primeiramente por ajudar a organizar o evento. Boa. E eu queria que você falasse do seu início da academia. O que você acha? Hoje a gente está fazendo evento junto, você está sendo importante aqui para nós, você sabe que todo piloto é importante, mas pela ajuda por realizar esse evento, mas o que você acha da academia, da sua experiência? Salve, beleza galera? Primeiramente, é um prazer estar aí ajudando a organizar esse evento aí, trazendo todo mundo, a gente está trazendo a galera do Brasil inteiro aqui. Acho que era um sonho que você tinha aí, na época você me contou, né? Você falou, cara, nunca consegui juntar todo mundo. Eu sou meio elétrico, né? Meio porra louco, eu falei, vamos trazer todo mundo. Cara, e foi assim. Foi engraçado porque você falou, vamos fazer. Eu falei, como assim, Endra? Pô, cara. Aí, na outra semana, ele já tinha ajeitado tudo. Já falei, mano, já vi o bar, já vamos fazer o bar. Vamos fazer o bar, cara. Já vi o kart, vamos fazer todo o rolê. Mas eu acho que esse era o estímulo do negócio. Sim. Então, assim, como você falou, tomou iniciativa, vamos fazer, cara. Duas semanas depois, a galera já estava... É lógico. Pô, mas respondendo sua pergunta, eu entrei na academia através do Instagram, vi um anúncio dos caras no Instagram, né? Aí entrei em contato com o Brunão. Eu sempre quis correr, né, cara? Tava começando ainda, né? Não tinha muita pretensão. Aí eu vi a academia e falei, pô, eu quero entrar pra aprender, né, cara? Pilotar e tal. E aí que a gente começou, e essa amizade também. Pô, e a academia eu acho que é essencial, né, cara? Pra você que quiser almejar um dia estar num lugar maior dentro do AV, né? E, pô, pra mim é gratificante, cara. Eu tô aí, tem uns 7, 8 meses que eu tô com vocês aí, mas eu já abracei a equipe como se eu tivesse há uns 10 anos, desde o início aí. Não tem nem isso de equipe, né? 4 anos. Mas tá, já tô aí como se fosse no começo. E, porra, é essencial, cara. É essencial. Eu acho que é de extrema importância a academia, né? Ainda mais agora nos moldes, né? Que vão ser esse ano, né? É, a gente vai mudar essas coisas. Mas é isso aí, mano. Ô, Endra, agora vamos falar uma curiosidade da academia. E eu quero que você fale, né? Como que era no começo? Porque eu era chato escutar, né, velho? Nossa, mano, eu entrava na sala. Você queria pegar o meu pescoço. E o cara, ele começa, ele abre o briefing lá e ele pede pra você entrar uma hora antes da corrida e o cara não para de falar, cara. E eu não conhecia ele, aí eu virava pros caras da minha equipe. E depois eu falava, mano, o que é esse porra? Esse cara não para de falar, mano. Eu quero correr logo e o cara fica falando, psicológico disso, daquilo. E
E aí depois, com o passar do tempo, você começa a entender mais o porquê das coisas, que não é só você entrar na pista e acelerar, cara, tem toda um por trás. Se você, às vezes, você tá num dia que você não tá bem, você tá com um problema na cabeça, você vai fazer a corrida, você leva, acaba levando isso pra pista, entendeu? Então eu acho que esse trabalho que você faz aí na GT Force, eu acho que isso aí é essencial, cara. Eu acho que é um trabalho único, assim, que nenhuma equipe do AV hoje no Brasil tem. Não, não faz. E assim, é bacana porque assim, o Endra, quando ele entrou, eu já sabia que ele já tinha um psicológico forte do trabalho que ele já vinha fazendo. Então assim, às vezes, é que nem ele falou, foi difícil no começo, mas depois ele compreendeu que às vezes nem tudo que a gente faz, né, serve para todo mundo. Mas depois ele compreendeu. Mas foi legal isso. Pô, sempre, mal. São coisas dos bastidores que às vezes não passa, né? Mas Endra, e eu queria que você falasse, né? Sabe que, pô, virou amizade pra caramba. O que você gostaria de... Qual que é o seu próximo passo na equipe? O que você almeja? Você falou pra mim que você quer ser líder. Na verdade tem muita galera que já tá falando, pô, você tem que ir pra principal, cara, você tem que ir pra principal. Eu falei, cara, eu não quero subir pra principal ainda, eu quero ir pra academia. Eu quero ser líder pra montar o terror nos moleques, porque na academia passada eu não era líder, né, mano? Eu tava na bota do fugir, na NASA do fugir lá, né? Mas acabei ajudando ele também, fui um líder como ele, né? Então eu quero ser líder da academia esse ano. Quero ganhar a academia, quero ganhar a GT500, quero ganhar a Superform e ganhar a academia. Aí depois disso a gente conversa pra ver se eu sou o principal ou não. Você tá vendo, né? Então assim, fico feliz, né, ter o Endra, como várias outras pessoas que passam, né, e já passaram pela nossa equipe e tem esse desenvolvimento. O Endra veio e a gente quer pessoas para agregar. E eu fico muito feliz, tá, cara? Apesar das coisas que acontecem de bom ou ruim, fico feliz de ter você na equipe e com certeza são os objetivos que você traçou, que você já traça na sua vida, né? E vai traçar na nossa equipe com muita facilidade. Cara, obrigado mesmo, tá? Agradeço, valeu. Valeu o convite aí, valeu também a... Não, valeu todo esse, o valeu convite. Esse corre valeu. Nosso todo aí pra fazer. Ontem a gente fez uma bateria no kart também aí no Grêmio, vocês vão acompanhar as imagens aí também, né? Não, foi top. No canal, a gente conseguiu juntar uma bateria de kart com todos os pilotos. Porra, teve nego que veio de Manaus, cara. Manaus. Porto Alegre, Curitiba, Aracaju, Santa Catarina, Aracaju. Brasília. Veio piloto do Brasil inteiro. Do Brasil inteiro. E o mais legal disso tudo, que o Endra veio e falou, não, vamos fazer. E, pô, até organizar, ele veio e pá. E a galera abraçou a causa. Abraçou. Pô, até você desacreditou no começo, eu falei, mas eu peguei o bairro e você falou, porra, mano, mas vai rolar mesmo. Eu falei, vai, cara, traz esses caras aí que vai rolar. Não, e tamo aí hoje. E a galera abraçou a causa. Abraçou a causa. Veio piloto do Brasil inteiro. Pô, e todo mundo que veio, os caras estão 100%. Você viu os caras, todo mundo, velho. Todo mundo gente boa, né, cara? Muito eu acho isso aí, cara, querendo ou não, esse laço que a gente criou hoje, né, conhecendo os caras pessoal, isso aí era que for pra pista no virtual. Ah, vai mudar muita coisa. Vai mudar muita coisa, entendeu? Vai amadurecer a experiência. Com certeza. Mas é isso, Endra. Obrigado pela oportunidade de você ter se desdobrado. A equipe é feita de ajudas também, né? E você veio para agregar. Isso é muito importante para nós, tá? Valeu, eu que agradeço. É isso que a gente quer. E que comece, né? A GT Force começou ontem, que nem o Endra falou, com as baterias de kart. E hoje a gente vai fechar com chave de olho aqui no Convélio, né? E tamo junto, irmão. Valeu, irmão. Mesa com mais ódio é essa aqui, do mesa do Endra, mano. Mesa brutal, mano. Do Endra, cara. Tamo junto, irmão. Eu tô com o Paulo. Opa, e aí, mestre? O Paulo representa os patrocinadores. E, Paulo, você sabe que eu tenho um carinho grande por você. Oi, a gente tá na GT Force desde o começo de tudo aí. E você foi o primeiro, cara. Ele foi o primeiro patrocinador. E ele trouxe um simulador, uma plataforma Motion exclusivo pra gente testar. Né? Vamos.
representantes patrocinadores do seu produto. Não, perfeito. Nós desenvolvemos um equipamento que vai te trazer uma imersão muito maior na pilotagem, né? Onde você vai sentir os movimentos do carro, vai sentir a zebra, vai sentir a frenagem, a inclinação na curva, né? E a gente trouxe uma novidade aqui, que é o equipamento que tem a perda de tração traseira. Então, você sente num carro de tração traseira como esse que está correndo aqui, a Mercedes, você sente a traseira e vai corrigindo o carro. E isso é um recurso que é muito competitivo, porque quando você está com o pneu no fim, na corrida virtual, você consegue guiar melhor o carro e até ganhar a corrida por sentir mais essas coisas, né? Então é essa a diferença de jogar sem simulador e jogar com simulador, né? Ó, escuta esse nome, Car Simulator. Opa, tá? Obrigado. Paulo, obrigado por conversar com a minha turma. Tamo junto, GT Force. Como que foi o seu primeiro? O meu primeiro? Ficou esquisito, né? Deixa eu consertar. Tô brincando. Não, agora é... Mas tá gravado isso aí, né? Tá. É sério, não, agora é sério, Danilo. Você foi o... Você e o Greg foram os dois primeiros pilotos da equipe. Como foi o primeiro? Eu queria que você expressasse, tira um pouquinho a mais só pra você expressar. Eu tô brincando, Danilo. Tranquilo. Chega pra gente. Depois a gente fala, mas fala aí, Danilo. Como que foi se você foi lá pra outra equipe, depois você veio conversar comigo, entender o que aconteceu. Sim. E isso foi uma coisa muito sensata. E a gente começou a trajetória. Eu queria que você expressasse rapidinho. Como que foi isso, cara, pra você, cara? Ah, eu acho que abraçar a GT Force, né? Porque desde o início eu acho que o que a GT Force começou a representar para mim como pessoa era essa abertura ao automobilismo virtual. E desde o princípio a gente mostrou que a gente estava com você. Então, a possibilidade de fazer com que a equipe crescesse foi o maior incentivo para a gente falar assim, não, beleza, vai ficar nós três, então a gente vai colocar bastante coisa aí que o pessoal vai ouvir falar da gente por um bom tempo. Então, eu fico feliz em estar aqui, porque isso mostra o quanto o pessoal realmente abraça esse conceito de falar, não, eu sou GT Force e vou morrer até GT Force. Eu tenho meu uniforme lá, eu posso estar em outra equipe, mas sempre cultivei essa parte família também, que eu acho que é importante. Não conheço todos que entraram depois, mas as pessoas que eu tive contato, eu abraço e convido qualquer um para vir em casa e tá sempre porta aberta. Mas você sabia que foi por... Eu posso ignorar qualquer outra coisa, mas eu nunca vou conseguir mudar aquilo que vocês fizeram. Porque você, lá atrás, você e o Greg falaram, vamos reviver o projeto, porque eu não tinha ano. E você foi... A gente ficou bastante tempo no telefone lá pra poder... Né? Eu falei, Bruno, não desiste. Se esse é seu sonho, eu vou te ajudar. E você realizou o meu sonho também, que é... Não sou do automobilismo real, mas poder representar a equipe valeu a pena e a gente está aqui hoje também. Méritos a você por estar com a equipe e construir uma equipe muito bacana. Fico feliz pra caramba. Cara, obrigado, tá? É nóis. Sem você lá atrás, não teria não. Tamo junto. Todos estão sempre muito assíduos. Eu dou a espreita e vejo o quanto a galera se empenha e mostra que realmente a gente quer algo mais, além de só estar correndo por diversão, mas criando uma amizade que possa ser pro resto da vida. Valeu. Vamos conhecer o Elias.
Billy the Billy, para os mais íntimos, virou bordão, mas virou um apelido também carinhoso, porque esse é um cara que foi... Cara, não tem nem como explicar. A gente brigou, rimos junto, zoamos junto, e, cara, você está com tempo conosco. Para quem não sabe, Billy the Billy, começou o Billy Jean, mas o nome dele... Alisson Alves. Alisson Alves. Alisson, assim, pra mim é uma gratidão de ter um piloto que já tá há tanto tempo conosco. Quanto tempo você já tá conosco? Mais de 2 anos quase já, né? Nós trabalhamos em 2 anos e meio. Quase 2 anos. E eu queria que você falasse pra mim, né, como que foi o seu início na equipe. O início, eu achei vocês no Instagram. Tinha o volante na época, tinha o Gran Turismo. E não tinha costume de jogar. Depois que eu encontrei vocês, a rotina mudou um pouco. Na primeira academia eu não me dedicava o que precisava, o que era preciso. Mas depois, na segunda academia, eu tomei gosto pelo esporte, vamos falar assim, né? E comecei a me dedicar bastante. E aí os resultados começaram a vir. Não sou o melhor, não sou o pior, mas eu busco a diversão, primeiramente a diversão. E acabei encontrando na equipe, igual a gente fala, a família, né? Que eu passo mais junto com vocês do que os meus próprios amigos. Você tinha me falado uma vez. Lá de Teoflotone, que é onde eu moro. Que eu não sei falar o nome. Até hoje ele não sabe. Teoflotone. Agora acertei. Agora acertei. Mas... E aí, cara, o tempo que eu fico com vocês é maior do que o tempo que eu fico com essas pessoas. Então, pra mim, é a família mesmo, entendeu? E já vou engatar logo aqui, estar aqui no evento, nesse primeiro encontro, é uma realização. Conhecer as pessoas pessoalmente é muito, muito bom. A gente sempre conversa, passou aí 2 anos conversando, só virtualmente, online ali, no jogo, no WhatsApp. E se encontrar com a turma aqui, a equipe praticamente inteira. Faltaram algumas pessoas, uma pena, mas tiveram seus motivos. Sim. Mas é muito bom e espero que esse evento aconteça mais vezes. Vamos fazer de tudo para ano que vem, ou esse ano mesmo, tentar fazer um outro encontro. Muito bacana mesmo. É realização. Ontem mesmo eu te falei, Bruno, quando a gente chegou lá no kart, tinha um rapaz de uma mesa do lado, ele viu o boné e a máscara e perguntou se a gente era da GT Force. E ele não conhecia ninguém e tal, falou, gosto muito do trabalho seu. Fiquei sabendo que vocês iam correr aqui hoje no kart e vim assistir. Poxa. E depois esse cara sumiu, eu não vi, ele tava lá assistindo. Mas assim, ser reconhecido por uma coisa que você faz, que é, também eu falava com o Bruno sempre, a semente que ele plantou lá atrás, ele tá colhendo os frutos agora. E a gente vê na realização desse evento, como que a galera é enturmada, como é todo mundo sangue bom demais. Então, parabéns, Bruno, pela... Que isso, cara. Pelo trabalho. Você foi um cara que contribui muito com a gente, né? Trabalhando nas planilhas, organizando, passando raiva junto. Né? Brunão, os caras não respeitam. Falando, calma, mano, que os caras vão entender o rolê. Mas a sua força, sua dedicação, sua preocupação é muito importante, que nem o Juliano acabou de falar. Ele falou que a gente não faz nada sozinho. Realmente, eu não tenho como ir mais longe sozinho, né? E eu queria que você falasse, Billy, pra mim, qual foi o momento mais marcante pra você nesses quase 2 anos? Uma lembrança bacana que você acha que marcou você? Foi quando eu, por motivos de trabalho, eu falei que ia sair da equipe. Nossa. E aí a galera não deixou eu sair. Eles não deixaram isso. Até emocionando aqui. Você sempre conhece, sabe como é que eu sou?
Eu não quis que você saísse. É, os meninos não deixaram sair mesmo. Falaram, não sai, nem que você fica aí um tempo encostado, tira umas férias, fica de boa aí. Mas você tem que estar aqui, você, sem você não tem meme nenhum. Não tem a zoeira, ele que é o rei dos memes. E assim, cara, é tão emocionante pra mim quanto pra você, né? E realmente ele não podia sair, porque ele é a alegria, né? Claro, tem os outros pilotos, mas é a alegria que transmite, é a energia bacana. E a gente precisa de você na nossa equipe, tá? E eu queria agradecer muito a sua presença, o seu esforço, o seu carinho por estar aqui, tá? A sua preocupação, né? De chegar, Bruno, aconteceu isso e tal, né? E pegar no meu pé, brigar comigo. E são coisas assim que fazem a gente amadurecer. E é que a gente às vezes não tem, mas graças a Deus, cara, né, Deus abençoe de ter escolhido você pra minha equipe. E eu fico muito feliz de ter você, cara. Obrigado. Realmente, você é um cara que faz a diferença. E esse é o Billy the Billy. Pros mais íntimos. E Billy, só pra gente encerrar, o que você espera daqui pra frente? Porque a gente deu um passo muito bacana. Sim. E a gente quer crescer mais. E o que você espera? O que você tem aí na sua mente passando aí? Agora, né, dedicar mais ainda. A gente está indo correr outros campeonatos, né? Além da liga que a gente corria, que é a ZGT. Estamos expandindo, né, indo para outros horizontes. E eu acho isso importante, sair um pouco da zona de conforto. É bom. E só é cada vez uma experiência diferente. Isso só tem que engrandecer a gente. É, o pessoal fala, tem gente que trata como um jogo. É um jogo, mas é um jogo onde a gente se dedica e acaba sendo um compromisso mesmo. Ah, você tem um compromisso de correr toda semana, tal horário. Então você tem que estar lá, entendeu? Final de semana, se você cair no grid na semana, é abdicar ali de uma festinha que você vai, de uma viagem, para poder correr. É, então eu acho que é isso, a galera tá vindo, a galera nova chegando. Tá vindo a galera muito boa, vai dar trabalho, nós vamos dar trabalho nesse ano. Vai, tem muita gente boa. E é isso, é bola pra frente e sempre se dedicar mais. O que a gente puder fazer pra ajudar também, vou continuar nas planilhas, ajudando. É isso, cara. Sempre dedicação. Valeu, Billy. Abraço. Tô aqui com a Mufi. Cara, eu não acreditei quando você falou que você comprou a passagem. O Mufi é de Aracaju, certo? Aracaju. O cara veio de Aracaju pra São Paulo. Cara, quando a galera começou a se mobilizar pra vir pra cá, eu fiquei meio assim em estado de choque. Porque eu não pensei que a galera tivesse... Eu sabia que a galera tinha um carinho grande, mas por conta de ser um ambiente online, a gente às vezes não tem essa dimensão. Sim, sim. E, cara, pra mim, primeiramente, é um prazer que você venha pra cá, representando lá o Nordeste. Igualmente pra mim. Eu não podia perder esse evento, não podia perder. Eu vi, quando eu vi todo mundo se mobilizando, seria a oportunidade de eu conhecer e de estreitar mais os laços que eu tinha com a equipe. Eu tenho amigos que eu considero como amigos verdadeiros na equipe e eu nunca tinha tido esse contato físico. Então essa seria a oportunidade de eu abraçar, de poder falar. Exato, exato. Tem pessoas que eu falo no online que eu falo mais do que pessoas que são meus amigos de lá da minha cidade. Então foi a oportunidade que eu tive para estreitar esses laços e conhecer mesmo a galera e contar a história. E foi muito bacana. O evento foi sensacional. Legal. Parabéns. Desde o momento que você chegou na minha academia, eu já sabia que você é um cara muito diferente do usual. Claro, a gente tem muito bons pilotos, cada um tem sua personalidade, mas eu já sabia, pela sua determinação, aquela rivalidade histórica que teve, sim, que me deu trabalho. Ele e o Benedinho. Que hoje são amigos. Exatamente. Né? Então teve uma rivalidade histórica na academia, que foi da Mercedes, na segunda temporada, Mercedes e Audi, né? E Audi, isso, exatamente. Eu era da Mercedes, ele era do Audi. Você tá quanto tempo na equipe? Eu vou fazer 2 anos agora em abril. E era isso, era eu e Biridim, nós éramos inimigos na pista, mas amigos fora dela, sempre trocamos ideia, experiência. E agora ele é um exemplo de um amigo, ele é uma das pessoas que hoje em dia eu mais falo. E eu nunca tinha encontrado ele, então aqui foi essa oportunidade da gente contar histórias, reviver histórias que vivemos nessa época da academia. E foi sensacional, maravilhoso.
Abuf, você foi campeão da Liga ZGT, que é um campeonato difícil, né? Você quase foi campeão, bicampeão, né? Pela segunda. Eu fui da ZGT GT3 e da LMP1, né? Já tem dois. Você teve dois vice-campeonatos. É. Hoje o Amuf é o piloto com mais títulos pela equipe, né? Então, assim, para mim é uma honra. Eu, claro, eu almejava que o piloto ganhasse títulos, mas que não. O ego, muitas coisas que tem dentro do automobilismo que é difícil, né? Da gente lidar, que a gente tem que trabalhar. Cara, como eu falei, desde o começo você foi um cara bem diferente do usual, já sabia, né? Obrigado. E assim, por mais que nem eu tava falando, porque às vezes eu até me sentia, eu me sinto um pouco até constrangido de ficar do seu lado, porque por ser uma pessoa culta do jeito que você é, sempre com muita atenção, um cara que não reclama de nada. E assim, eu não posso deixar de falar, tá? Mas um dia. Eu não tava legal e eu, cara, o cara mais doce que vinha falar comigo, eu fui lá e fiz dar uma patada lá e ele ficou muito chateado, muito triste. Tivemos uma briguinha, né? Não foi legal, mas assim, cara, você me mostrou uma lição lá que eu falei, cara, eu tenho que colocar minha cabeça. Mas tirando isso, né, que são as coisas ruins. Foi bem superão, né? Sim, superão, claro. E fala pra mim, qual foi o momento mais marcante pra você na equipe durante esses quase 2 anos que você tá com o outro? Rapaz, o mais marcante, pode ser vitória? Pode, claro. Minha vitória mais marcante até hoje foi no campeonato de endurance, organizado por você, pela Sim. Gente Fosse. Aquele campeonato foi o mais exaustivo, foi justamente na época que eu tive Covid. Então, teve uma corrida que durou 4 horas e por conta do meu trabalho, eu tive que dar plantão no dia, cheguei atrasado, tive que largar em último nessa corrida e consegui ganhar depois de... A corrida durava 4, depois de 2 horas eu estava em primeiro já, então esse é o momento mais chave, que mais marcou na minha vida. Achei sensacional. E essa vitória, que assim, nós fizemos... A gente gosta de automobilismo e a gente quer transmitir isso. Eu fiz um campeonato de endurance mesmo, de resistência, não só no nome. E eu queria provar que os pilotos podem ser determinados, ter, né? Porque chega um determinado momento da corrida, eu não corri, né, o endurance, mas eu sei que... Mas narrou e foi extremamente exaustivo narrar também durante 4 horas. 4 horas, mas sim. Assim, a gente sabe que chega um determinado tempo na corrida que se torna mais, como fala... O cara corre pela emoção, né? Sim, então sim. Fala pra nós, amor, como que foi depois dessas 2 horas que o Amor correu com o Covid, né? Foi. Estava ruim. Então assim, cara, uma coisa dessa não é pra qualquer pessoa. Exato. Desculpa, teste, velho. Essa corrida foi um teste tanto físico, acho que mais do que físico, até psicológico. Psicológico. Você passar 4 horas 100% concentrado ali, não cometendo erro, é extremamente difícil. Você vê, na vida real, as corridas que acontecem aí de endurance, os pilotos correm no máximo 2 horas e sempre tem um revezamento de pilotos. Correm 2, reveza para outra, lá não teve revezamento. Entendi. Corremos 4 direto, teve outra que foi 2 direto, teve outra que foi 3 direto. Foi extremamente exaustivo, tanto no físico quanto no psicológico. E teve uma corrida que foi a que a Covid estava mais me pegando, que o meu sintoma na Covid foi dor de barriga. Então você imagine participar de uma corrida que dura 3 horas e controlar essa dor de barriga foi extremamente difícil. Eu conversei com meus adversários logo após a corrida e vários diziam, rapaz, eu tava rezando que a dor de barriga atacasse justamente a corrida pra eu poder te passar, mas graças a Deus deu pra segurar. Ô Amuzi, pra mim, novamente, é uma honra ter você aqui. Obrigado, a honra é minha, a honra é minha. Pelo esforço que você fez, não só por vir, mas pelo trabalho, né? E eu queria que você falasse o que, que você... Porque cada piloto tem o seu tem a sua meta, tem o seu planejamento, almeja alguma coisa, né? Sim, sim. E o que, que você espera da equipe, até dando uma indireta para que eu consiga melhorar, né? Então, assim, eu até tinha falado que a gente voltaria para a Apex por outros motivos, por você, pelo Billy, pela determinação que vocês queriam um desafio novo. Sim, e eu falei, hoje a equipe tem maturidade. Exatamente. Mas o que você quer para esse ano, né, o que você planeja como piloto? Acho que todo projeto de piloto é medalha, é título. Sempre que for possível uma vitória, um troféu para a gente levar para casa, é bom. Então a equipe eu já tenho, eu vou fazer quase 2 anos de equipe, eu noto uma evolução gigante. Se eu comparar meu primeiro dia de equipe até hoje, meu Deus do céu, parece outro time, um time muito mais evoluído, um time com um psicológico
100%. Antes não era, antes você via Sim. alguns problemas relacionados a psicológicos. Hoje o time é 100%. A equipe evoluiu, a presidência evoluiu, todo mundo. Então, o time está todo mundo de parabéns. É sensacional. E o meu objetivo é sempre conquistar troféus. Eu acho que foi uma ideia, foi um ponto positivo a gente entrar na Apex agora esse ano. Eu acho que vai ser um campeonato de grande relevância. Um campeonato que está se mostrando muito organizado. Até então, até o momento, está parecendo muito organizado. Acho que vai ser muito positivo a equipe entrar. Entraremos de cabeça. O time que está na Apex é um time muito unido. É um time que entra de cabeça mesmo em tudo que... em toda a missão que é designada. Então, acho que vai ser bacana esse campeonato para nós. Fé em Deus. Legal. Amor, obrigado. Valeu, chefe. Deus abençoe sua volta. Tamo junto. E eu quero que você curta bastante aí. Valeu. Tá bom? Obrigadão. Tamo junto aí. Vai na paz. Valeu, turma. Pessoal, tô com o Boia, que eu sempre chamo de Boia, Boia. Você vai explicar bem rapidinho depois por que Boia, né? Porque é um apelido seu. É rápido. Boia, você veio na primeira turma, virou uma lenda, né? Ano passado, quase no finalzinho do meio do ano, não conseguiu correr devido às suas coisas, a gente ficou muito sentido. Mas eu queria que você falasse pra mim o que a gente representa durante todo esse tempo. Eu sei que hoje a gente tem um misto de emoções porque a gente se conhece, mas expressa a sua opinião. Fala o que você quiser dar um sentido. Assim, não. A gente, visto, quando a gente para pra pensar e olha, né, por todo esse tempo que a gente passou, por toda essa trajetória que a gente teve, a gente vê o quanto a gente evolui, né? Não só correndo, né? Mas como a gente evolui como pessoa mesmo. A gente acaba conhecendo pessoas com histórias diferentes, com condições diferentes e que mesmo assim estão lá junto, treinando, e, sabe? Então acaba ensinando muita coisa pra gente, né? A equipe. Então não é só uma equipe que tá correndo, a gente tem toda uma história junto. Já são dois, vamos agora pro terceiro ano já junto, querendo ou não, toda semana a gente tá junto. Então, e é tão importante que olha só o que está acontecendo, entendeu? A gente vem de longe, se reúne para poder ter essa oportunidade de conhecer a GT Force e o pessoal que é. Então, a GT Force em si, a gente costuma dizer que é uma família, né? Não deixa de ser, né? Porque a gente se ajuda muito, então é muito legal estar na GT Force, é muito legal ter vocês como companheiro de equipe. O que você falaria para quem quisesse entrar na equipe hoje? Cara, eu falaria para quem quisesse entrar na equipe hoje o que a gente diz pra gente mesmo, entendeu? Uma corrida não é um campeonato. Então, não desista. Não ache ruim, não ache que você é incapaz ou que você não vai conseguir porque você tá indo mal de uma, duas, três corridas ou que você não consegue aprender alguma coisa. Estando na equipe, se você vai entrar numa equipe, todo mundo vai te ajudar. Todo mundo vai colocar no lado e vai falar assim, ah, mano, você tá errando aqui, tá errando ali, e você precisa fazer isso, precisa fazer aquilo. E você, consequentemente, treinando em uma equipe, você vai evoluir, entendeu? A não ser que você não queira. Aí quem não quer, não fica com a gente, né? É isso aí que representa aqui. Boy, obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço. Obrigado por você ser essa pessoa maravilhosa que você é. Você sabe que às vezes eu dou um puxão de orelha, mas é pro seu bem. A gente elogia também. Com certeza. E eu fico muito feliz de você ter feito o seu sacrifício lá. Fiquei com medo, cara. Vai em segurança, porque ele foi até uma outra cidade pra pegar um carro pra vir até aqui, de moto. E eu, pô, a gente é responsável pelos nossos dois. Mas obrigado. Eu que agradeço, tudo bem. Valeu, meu querido. É nóis. Pessoal, Juliano Papa, cara, quanta coisa a gente já passou junto, né? Quanto tempo você já tá na equipe? Eu tô na equipe vai fazer um ano e meio, desde que eu entrei pra academia, né? E, cara, muita coisa boa, aprendi lá pra cá, cresci muito, tenho muito a agradecer a você, a equipe.
colegas. Não, calma, calma, aguenta, segura aí, depois você agradece. É, Juliano, a gente passou bons e maus momentos juntos, né? Porque você abraçou a causa de ajudar a gente com um piloto, é, você vestiu a camisa mesmo. Eu falei pra você lá atrás, pô, vem, mostra o seu valor, faz o que você tem vontade e aí você vai conquistar o seu espaço, que é o que é um processo, pra mim é um processo natural, né, pra amadurecimento até da equipe, né? A gente trabalha muito a parte psicológica e também a parte da responsabilidade. E você foi um dos caras que é, teve muita responsabilidade e me deu um suporte que talvez no momento, às vezes eu até não tinha, né? Depois apareceram vários outros pilotos que, pra ajudar. Mas eu quero que você fale o que significa hoje o projeto pra você, da GT Force, e como que foi o seu começo, cara? Então, vamos começar então falando tudo como começou, né? Porque eu acho que nem você falou, é uma escada. Eu acho que as coisas têm que ser feitas por merecimento, por mérito, e é tanto fora da pista e dentro, né? Eu acho que se você quer evoluir como piloto, você tem que mostrar um treinamento, um comprometimento, que é o que a gente dentro da GT Force aprendeu com você aí, direto, né? Então, assim, que nem eu comecei na academia, comecei, para mim, como uma novidade, porque eu gostava de automobilismo, como gosto, sou apaixonado por automobilismo, e tinha duas, eu brincava com outras, lembra que tipo, eu brincava com outras coisas, né? Jogava outros jogos e tal, e não ia bem, lembra? Passei uma academia muito conturbada, porque eu não evoluía, mas culpa minha, né? Era culpa minha, porque eu treinava pouco, eu brincava com outras coisas, era puxando orelha, era época que era conturbada, né? Você não pegava muito no pé e tal, até que a gente firmou o garrão e vamos correr. E foi onde realmente eu comecei a minha caminhada dentro da GT Force, eu realmente comecei a evoluir, comecei a escutar tudo que eu precisava e graças a Deus eu consegui conquistar minha vaga. É, dentro da equipe principal foi muito bacana, tudo, né, nos recepcionou muito bem, né, e o pessoal sempre nos ajudou, tudo dentro do possível e claro que dentro do perfil, vamos treinar, se não treinar e não mostrar serviço, ninguém evolui, né? Então, é isso que a gente tem feito todo dia, é isso que a gente mostra todo dia pra você. E acho que o espaço dentro da equipe veio naturalmente, né? Veio também assim, eu tinha muita ansiedade de querer mostrar alguma coisa, mas corretamente você dava aquela cutucada, dava aquela chamada de atenção para que, Juliano, calma, que tudo tem sua hora, né? Tudo tem seu momento. E foi onde eu compreendi, passei a escutar mais do que ficar reclamando e querendo saber por que que eu tava sendo, por que eu tô sendo, né? Eu não posso? Posso? Calma. E eu tive essa paciência, isso foi bacana. E você acreditou, passou também a acreditar nisso, porque você trabalhava sempre sozinho, né? Justamente por não ter confiança em algumas, assim, em ter pessoas de braço direito e confiança perto de você, para dar essa liberdade de dizer, não, vai lá e faz que eu prefiro. Para compreender o projeto, né? Eu entendi. Exatamente. E o projeto hoje, graças a Deus, vem dando certo, vem evoluindo. A GT Force é o que é hoje. Por você conseguir confiar nessas pessoas que trabalham com você, não só eu, não vou ganhar esse mérito, porque a gente não faz sozinho. Sim. Né? Então, assim, graças a Deus, a gente tem um grupo unido de trabalho. E esses resultados, essa evolução da equipe, é função também disso. Parabéns para você. Eu, como piloto, como colega, te dou os parabéns por você poder também confiar na gente e saber assim, deixa que a gente também tem coisa boa para te trazer, entendeu? Por você confiar nesse nosso relacionamento. E, cara, o resultado tá vindo. É isso aí. Você me falou. E eu quero que você fale um momento marcante. Até a gente passou muita coisa difícil, né, no ano de pandemia, mas desde o momento que você chegou até esse momento,
fala pra mim um momento marcante pra você. Dentro da GT Force no total, cara, eu acho que o momento mais marcante pra mim, tirando tudo que eu aprendi, tudo que eu evoluí dentro da equipe, sem dúvida tá sendo hoje, tá conhecendo você pessoalmente, conhecer essa equipe maravilhosa, cara, e você também, que a gente brinca, fala bobagem, fala muita coisa, né, se liga até tarde, troca ideia, porque o projeto, ele, né, é movido por isso. Mas, cara, o bacana é isso aqui. É o cara a cara e a gente falar brincando, falar merda, brincando, um tirar onda com o outro. E pra mim isso tá sendo o melhor momento dentro da equipe hoje. Essa consolidação da gente se unir. E eu queria que você falasse uma coisa de bastidor. Você tá comentou com a equipe sobre a questão do desligado celular. Fala pra galera, que às vezes o cara não entende, né? O cara só vê ali, não vê os bastidores. Mas o Juliano, ele acabou sendo um pouco o braço direito em me ajudar. E às vezes até por conta pessoal, né? Fala a história do celular, que a galera vai achar legal. Então, cara, um certo dia o Bruno não devia ter nada pra fazer naquele dia, eu acho. Aí o cara, quase 2 horas da manhã, liga pra mim e... Ah, vou pedir opinião no celular, cara. Que hora que era isso? Ah, quase 2 horas da manhã. 2 horas da manhã. O cara me ligou pra saber, falou assim, porra... Cara, eu comprei um celular aqui na Black Friday e tal, e agora o celular tá 500, 600 por uma barata. Então, puto da vida, tá, cara, minha esposa disse que não é pra me vender. Agora comprou, é que eu queria, tá, assim, eu queria cancelar aí, e recomprar o celular. E aí eu peguei e liguei pro Justiano pra pedir opinião. O bicho me liga 2 horas pra saber de uma... Cara, o valor do celular, cara, cara, escuta tua esposa, né? Eu bem tranquilo, eu queria dormir, né? Pô, 2 horas da manhã, cara, pedi de celular, né? Eu achei que fosse importante ainda, né? Mas, cara, faz parte. Faz parte. Ih, fora outros dias que a gente conversa, mas liga só pra poder ter o prazer de conversar, porque a gente tem, graças a Deus, a gente tem um relacionamento e criou um relacionamento muito bacana, de confiança, de trabalho. Cara, é isso, a gente se conhecendo hoje consolidou, acho que muito mais essa parceria nossa, né? A gente tem muitos na equipe aqui, mas acho que isso era o que faltava, e vocês podem ter certeza que a equipe GT Force hoje deu um passo muito grande, tem coisas boas, novidades para vocês agora, a partir desse ano, e, velho, tamo junto, vai no trabalho, valeu, certo? Cara. Obrigado pelo apoio. Obrigado pelo carinho. Tá bom? Tamo junto. Ninguém derruba mais. Pessoal, vamos falar com outro piloto que foi o primeiro da equipe. Vamos lá. Você sabe que você, eu fiz uma brincadeirinha com o Danilo lá na mesa, que ele foi o primeiro, né? A galera rachou o bico, né? Mas vocês dois foram os primeiros. E assim, por mais que aconteceu de você, a gente ter opiniões diferentes, muita coisa, você e o Danilo foram os caras que pegaram e falaram, Brunão, vamos refazer a equipe? Vamos levantar a cabeça? Começar do zero, né? Vamos começar do zero? Claro, nem tudo talvez saiu da forma que a gente queria, mas estamos aqui. Você tem o seu valor. Eu queria que você deixasse uma mensagem. Você quiser falar, porque você é um cara que tem um espaço para sempre na esquerda. Deixa uma mensagem. Primeiro, na verdade, primeiro eu queria agradecer. A GT Force era uma equipe onde eu procurava uma estrutura mais profissional. Eu vim da Poa, que na época era do Daleste, né? Mas na época eu queria alçar voos maiores e aí eu achei a GT Force um momento muito bom. Aí essa coisa que o Bruno tá falando, né? A gente teve uma separação, né? Da antiga GT Force. E aí a nova GT Force nasceu de uma vontade de renovar, né? Acho que foi, né? A gente ficou até 4 horas da manhã nesse dia. Tipo o Fênix.
ficou até 4 horas da manhã nesse dia conversando. Fui dormir, fui trabalhar daquele jeito nesse dia. E olha, daí... Eu sabia que você tinha um compromisso. Mas você fez, são coisas que a gente não sabe. Você fez o seu sacrifício. E aí, assim, a gente prometeu colocar a GTForce em patamares mais altos e fazer ela ser uma equipe de ponta mesmo. E eu e o Danilo, a gente treinava forte, sempre se dedicou muito. E foi daí que veio, acho que tudo que a gente queria servir de exemplo para outras pessoas que viessem, aí vieram todos os nossos amigos que estão aí. Mas a gente queria que fosse uma equipe profissional e que buscasse sempre a vitória por mérito, né? E sempre muito limpa, né? Isso que você pregou muito, acho que é o fundamental. É sempre, pode até perder, mas perde de cabeça erguida e perde limpa. E obrigado. É isso. Né? Obrigado por você ter vindo. Tá bom, boa tarde. Eu tô aqui com o Rafa Fraga. Fraga, sei que você é quietão, mas você tem um trabalho, né, perante os outros pilotos, que, né, Billy que fala pra caramba, os outros pilotos que, né, você é um cara que, em poucas palavras, mas que faz e age pelo que você faz. Isso me deixa muito feliz, tá? E eu, assim, no começo, por conta de, acho que até de ignorância mesmo, no começo da academia, eu tinha um biotipo de pessoas para entrar. E eu tive que quebrar esse paradigma, né? E entender que nem todo mundo é igual, né? É difícil, né? Uma ignorância. Mas assim, você me provou, Rafa, nesse tempo, o quanto que você contribuiu com a equipe, né? A gente estava falando com o Amuf, você foi rádio do Amuf quando ele foi campeão, tava nos momentos, anda bacana, forte. E assim, eu tenho, pra mim é um privilégio ter você. Você é um dos primeiros, né? Você entrou na primeira academia, né? Peguei, na verdade, o restante da primeira. Brilhante. Foi na etapa de Barcelona, penúltima etapa da primeira. Etapa de Barcelona. Mineirinho come quieto, mas o homem vai. Tem caráter, né? Não, isso... Ô, Rafa, isso me cativou muito, tá? Você é um cara que é quieto, às vezes eu fico até me incomodado, assim, pô, mano, cara, mas quando você vem, e o Rafa é assim, cara, ele é quieto, mas quando ele abre a boca, pô, não gostei disso, é isso mesmo, fala, não tem, e veio pra agregar. E Rafa, eu queria que você falasse pra mim, né, como que foi o seu início na academia? O que você achava, cara? O que passava na sua cabeça? Bom, então, o início foi o seguinte, já disputava o Gran Turismo, já brincava no jogo, mas não tinha, comecei a ver a transmissão do DGT, pô, quero participar disso. E aí começou a ver, a aparecer propaganda do DGT Costa, na academia, me inscrevi. Aí quando me inscrevi, já estava acontecendo a primeira turma. E nisso, você me chamou, fez entrevista, não, muito interesse em participar, de aprender, construir, sempre somar, mas aí você fica na vaga de reserva, algum piloto havia desistido, e você me chamou, você quer participar da corrida, no Barcelona, o Bruno não quer falar, não, tá preparado, sim, você vai lá e tá. Primeira corrida fiquei em último, mas partiu para Nürburgring, que foi a última corrida da primeira etapa da academia. E aí nessa já deu pra mostrar um pouquinho que a gente sabia fazer o papel, não dá pra ter esperança então. E isso a gente já foi um pouquinho com confiança pra segunda turma da academia. E aí você vê aquela hora que teve a ficha na mesa inicial. É, a gente acabou de conversar porque foi a maior rivalidade que eu tive na academia, foi Mercedes e Audi. E cara, era rivalidade assim de não compartilhar nada, nem conversar na pista, entrava pra treinar. E como que foi essa rivalidade, Rafa? Como que você tava? Você tava no meio, né? Ela surgiu, na verdade, foi por mal entendido. Sim. Você um pouquinho de amigo. O pessoal da Audi, quando começava a criar a sala deles, no turismo, eles colocavam. GT Force Academia, turma Audi, botava em letra maiúscula, do not enter. Pô, beleza, olha os caras. E aí começou. Vem, que já sabe como é que é.
tipo, não, esses caras tão foda, não sei o que. Aí começou a alimentar e tal. Alguns pilotos da Audi eram mais agressivos, brigavam, batiam, aí começou nisso. Os caras, você sabe que os caras vão dizer o mesmo. Belidinho teve aqui antes de mim. Belidinho foi chefe de equipe da Audi. A gente trocava ideia nos bastidores, vendo se pegar fogo. A gente tava se divertindo. Bem desse jeito. Ô, Belidinho, como é que tá o cara aí? Fala que o cara vai devagar e tal, pra ele tranquilo. Mas acabou que, assim, por mais que foi a rivalidade na academia, mas foi uma temporada de muito aprendizado, porque conviver com pessoas diferentes, níveis de pilotagem diferentes. Tem gente que entra na academia que não precisa fazer nada tecnicamente, pilotando, mas precisa preparar o psicológico, né? Sim. Pra aprender justamente como trabalhar em equipe, às vezes você se dá uma posição para poder o piloto da sua equipe ser campeão, ou segurar alguém que está atrás do cara, assumir essas coisas, essas estratégias. Então isso contribuiu bastante pro ingresso. E aí nesse meio tempo também nessa academia eu corri a primeira LGT. Foi onde foi assim, caí de mergulho de cabeça. Estava comendo Gran Turismo todos os dias. A gente continua aprendendo, não sou o melhor das pessoas assim, no nível técnico, mas continuo aprendendo, tenho a boa vontade de ensinar, tenho a boa vontade de aprender. E eu acho que é isso que me segura aqui na equipe, me faz ter vontade de todo dia treinar na medida do possível. E a gente está aí. Rafa, eu queria que você falasse como que você subiu para a equipe principal, eu promovi você, sabendo que você tem um potencial bacana. E você falou mesmo, né? Pô, tem caráter mesmo. E uma parte psicológica é importante. Mas nesse tempo que você esteve na equipe principal, né? Como que foi a experiência de subir da academia para a equipe principal e até hoje? Mudou alguma coisa? O que mudou? O que não mudou? Ó, a experiência de subir era ótima, mas quando você está na equipe principal, sempre tem uma atenção a mais voltada para você mostrar resultado, porque ali você não vai estar competindo mais com os amigos e colegas da equipe, mas você vai competir com outras equipes, você vai participar de uma liga que são outras pessoas que administram. Tem que ter um pouco de politicagem para você saber, não, aquela pessoa ali, eu não vou pedir comissão, ou o cara me prejudicou, o que a gente tem que fazer. Então, assim, o primeiro passo, o primeiro sentimento é de emoção, ó, subir e tal. Mas o segundo, depois que você cai na emoção, você, nossa, agora a cobrança vai ser bem maior, a gente tem que fazer bem mais. E você preza sempre pelo espírito da equipe, não pelo resultado em sempre vencer, sempre estar ali nas cabeças, fazendo corpo, não. A questão é a equipe, correr com honra, igual a gente brinca, né? Às vezes, então, um dia que a gente não tá bem, a gente larga em último, a gente chega em décimo, não, beleza, que lá você correu com honra, é isso que importa. Rafa, você sabe que eu aprecio a crítica, e o Rafa, ele é um cara bem crítico. Apesar de, às vezes, a gente não gostar de receber crítica negativa e só a positiva, mas a sua crítica foi muito importante. E eu queria compartilhar uma coisa que eu acho que você já sabe, que quando a gente vai fazer as pinturas dos carros, vai fazer o design novo, né? A gente solta um pouco de algumas ideias, né, pra gente colher. E o Rafa, como sempre, né, ele é na dele, e ele falava, eu quero um carro e acho o carro quanto menos, né? Como que é que você fala? Menos é mais. Menos é mais. E uma das pinturas foi baseada na sua opinião. Porque assim, se eu for pegar a opinião de todo mundo, eu falei, vamos fazer um carro mais clean. Então assim, eu quero que você continue fazendo as críticas. Às vezes até fala, Bruno, porque esse amadurecimento é muito importante, tá? E cara, obrigado mesmo por você ter vindo, ter feito um esforço. Seu sacrifício de ter saído lá de Minas Gerais, né? BH. E o que você espera pra gente finalizar? Eu queria que você falasse o que você espera pra você como piloto, né, da nossa equipe, e pra você o que você quer almejar, né, como piloto pra esse ano. Bom, então, GT Force em 2021 vai estar disputando outras ligas, né? E eu vou me dedicar a aprimorar
primordialmente agora, nesse primeiro semestre, a CGT. Quero ter um resultado melhor e tal. Se bem que na última foi um crescimento muito legal. Estive ausente de duas provas. Sim, você me avisou que você ia viajar. Ia viajar. Inclusive para ver o seu... Né, se era a rádio do Amuf, foi lá para Aracaju, que é uma coisa legal, né? E claro, duas provas, você tem responsabilidade, mas continua aí. É, a ausência justificada, né? Então, quando a gente justifica a ausência, nós não somos punidos com pontos, então, mas a Liga fica sabendo da nossa posição. Então, eu quero participar de todas as provas da Liga esse ano, entrar em mais categorias, participar da Apex depois desse primeiro semestre, que eu quero treinar mais no cockpit para pegar mais experiência, reformando casa, então vai ter um layout novo lá para poder pilotar e ajudar também nessas missões, com comentários, estar sempre ajudando. Comenta bem, tá? Bem articulado, me ajuda muito, cara. É o que me fez crescer um pouco também do Rafa, porque assim, eu tenho... Recentemente eu descobri que eu tenho dislexia, né? Troco o nome, o pessoal pega no meu pé. E assim, a gente tenta fazer um trabalho bacana. E você vem com seus comentários pertinentes, me ajudou também. E assim, por isso que é legal. Um ajuda o outro. E, cara, continue comentando, fazendo o que você faz de melhor, andando bem, né? Seu crescimento. E muito obrigado, Rafa. Você quer deixar alguma mensagem ali pra galera que queira entrar na equipe? O que você falaria para alguém hoje? Olha, se você tem vontade de participar desse meio, de entrar numa equipe legal, construir novas amizades, aprender um pouquinho mais de como que funciona esse mundo virtual do automobilismo, vem, você vai ser uma pegada bem legal, vai ser bem... Se você não crescer como piloto, vai ser crescer como pessoa, com certeza, porque... Conheci pessoas aqui do Brasil inteiro hoje, então assim, isso é impagável, isso eu vou estar levando o resto da minha vida. Se algum dia, por acaso, eu sair da GT Force, não quero que isso aconteça, tá? Sim, mas a gente nunca sabe o futuro. Nunca sabemos o futuro. Eu vou levar todos aqui, ó, porque é uma experiência muito rica, é muito gratificante a gente poder fazer parte da equipe legal, de estar por dentro de cobrança, mas também crescer como ser humano e como piloto. Rafa, obrigado. Vai se divertir, vai lá aproveitar a galera que tá aqui. E é isso aí. Aqui, ó. Vencendo sempre, tá? Pessoal, eu tô com um cara que é uma figura. Ele sempre tá rindo. Verdade. E isso é legal. Vulgo Walter White. Calma aí. Você acha que eu ia ter qualquer piloto? Não. Walter White. Ô, Calci, tirando as brincadeiras de lado, você é um cara que tem um emocional muito grande e eu respeito isso. E eu sei, cara, que pra você estar aqui, você teve que sacrificar algumas coisas. A nossa equipe ajudou, mas você, eu tomei isso aqui, falou, eu vou, trouxe a família, trouxe filho, né? Deixou os alfaces, os couve lá, tudo que é top, né? Você manda lá, eu sei que você faz com muito carinho, com tudo que você faz. Até hoje, você foi um dos poucos pilotos que compartilha, curte tudo. Eu não sei da onde você tira tempo pra fazer tudo, cara. Isso me chamou a atenção, fora a habilidade, que eu falei, cara, você tem que acreditar em você mesmo. Chegou numa quarta divisão bagaçando. E eu falei, Calci, se você não acreditar em você mesmo... E quando você chegou em mim e falou que você usou algumas coisas que eu faço para sua empresa, aquilo me deixou muito, muito feliz e fez eu continuar. E eu quero que você se expresse agora, fala pra galera que vai ver, né? O que você acha daí? O que você tem de impressão? Pô, patrão, como você disse, né? Logo quando eu entrei pra equipe, a gente vê a propaganda no Insta,
E, cara, legal, eu quero aprender a guiar, eu quero aprender a andar junto com os caras e tal, mas passa. A coisa vai bem mais além do que isso. Como o patrão disse, ele veio, conversou comigo, muitas das coisas que ele me passou, eu levei para a minha vida pessoal e foi mais do que um aprendizado, é isso que eu estou querendo dizer. E olha, a equipe é mais do que uma equipe, nós somos uma família, todos nós nos ajudamos diariamente. É lógico, nós temos as nossas brincadeiras, a gente se diverte muito, mas é uma coisa assim, surreal. Passa da questão só game, da questão só competição. Então, eu tenho muito a agradecer a você, bro. Você sabe, eu sou muito grato, porque você me ajudou numa hora que eu tava assim, bem pra baixo, estava acontecendo tantas coisas, tanto no meu lado profissional como no meu lado sentimental. E você veio, me orientou. E, cara, deu muito bom, sabe? Deu muito bom. Muito grato a você, de bom. Você sabe mesmo, de coração, tanto eu sou grato a tudo que você já fez por mim, viu? Carlos, obrigado por você ter vindo. Deus abençoe você. E bem rapidinho, o que você espera para esse ano? Da equipe, eu espero bastante empenho, sabe? Eu tô bem focado. Quero muito trazer um título pra GT Force e provar, como você disse, pra mim mesmo, que eu sou capaz. Eu vou correr atrás do ideal e vou conseguir, sabe? Entendo muito, cara, que o pessoal da academia pegue isso como lição, transfira isso pra vida pessoal de vocês também. Estamos aqui, cara, para ajudar vocês, o pessoal da equipe principal também, todos sabem, pode contar com a gente aí, o que for, na vida sentimental, na vida profissional e na academia também. Então, tamo junto, cara, pretendo muito ajudar e agregar sempre a equipe GT Force. Vezes que eu quis desganar você, quebrar o seu pescoço, mas teve vezes também que pra mim foi muito satisfatório as suas opiniões. Você é um cara intenso e eu não sabia o quanto a sua intensidade e pra mim lidar com diferenças acho que pra todo mundo, né? É difícil. Então, às vezes, é muita gente diferente com personalidades diferentes, mas assim, cara, você é da velha guarda, né? Segundo os pessoal lá, é as mulas cansadas, né? Você é da velha guarda, você tá com mulas bem cansada já. Você já tá há quase 2 anos e pouco, né, Klopp? E assim, eu aprendi a com o tempo entender você melhor, e eu sei que também você teve mais paciência comigo também, porque não é só do lado dele e é do meu. Mas assim, cara, eu entendi que você é um cara intenso, um cara, pô, mano, emocional. E eu respeito isso, porque eu também sou. E, cara, eu queria que você falasse pra mim, né, como que você faz uma leitura do seu começo da equipe, desde a academia até hoje. Queria que você falasse pra galera. Vou falar. Cara, eu entrei na GT Force e foi pra um amigo meu, né, com o Greg. Muito por ele, né, ele sempre foi amarradão, viciadão aí em meu turismo. Eu, tipo, gostava e tal, gostava de carro, mas eu nem de perto essa paixão que a galera tem. Sempre brinquei ali de controle e tal. E ele me chamou pra juntar a equipe, entrei na academia. E, porra, brincava ali, levava um pau, um controlezinho ali, né? Descobria, não tinha noção do que fazer. E aí um dia, cara, lá na casa do Greg com o Danilo, já tava na GT Force, na academia, primeira bateria, Red Bull Ring. A gente comecei a sentir a competitividade, comecei a entender como é que era aquilo ali, como é que fazia uma curva, o que eu tinha que pensar, como é que embicava um carro. Comecei a levar aquilo mais a sério, comecei a pensar, cara, resolvi comprar um volante naquele dia. E aí desde então fui
mais engajado, botando cada vez mais foco na frente. Comecei a academia aí já mais levando a sério e fui me profissionalizando, né, cara? Sentindo a energia dessa família, que é a GT Force, né? na equipe, né? Na família. E aí todo mundo junto, o pessoal sempre se ajudando, sempre se orientando. Peguei meu volante, peguei aí, corri a academia uma vez, fui pra ZGT, né? Primeira vez. Primeira corrida na ZGT, consegui fazer minha primeira vitória em Interlagos com o Lexus. Foi uma baita de uma experiência legal, assim. Não fiz nada demais depois daquilo também. Demorou aí o quê? As 3 temporadas. Muito treino, muito esforço, muita coisa com experiência, né, cara? Que é 2 anos e meio, né? 2 anos e meio. 2 anos e meio. E aí fui pegando, peguei o primeiro título aí ano passado. O Bluff, pessoal, foi um campeão da Liga ZGT. E assim, às vezes as pessoas não entendem por que que eu queria, né? E você é um cara crítico da Liga ZGT. Vamos falar, eu respeito. Tem minhas críticas, né? Não, você é um cara crítico e eu gosto disso. Eu sou um cara crítico, mas eu tenho minhas críticas. Sim, claro, mas eu queria que as pessoas fossem campeão da Liga ZGT, dos meus pilotos, é importante. Pelo desafio que é. Sim. É chato, muitas vezes as regras. Grande abraço pro Zuquiro, mas o desafio é o que eu queria colocar para esses pilotos. Você encarou muito bem esse desafio, claro, teve reclamação, né, teve muita coisa, teve elogios, como você é intenso, tá? E, cara, como é ser campeão? Porque eu na minha primeira temporada, e até hoje é uma amargo, foi a minha única chance de eu ser campeão, e um cara na última corrida me quebrou, na última corrida ele me tirou o título. Ah, acontece todo mundo, e eu nunca mais, tá até hoje também. Mas... eu sou um eterno vice-campeão, porque depois eu tive que parar de correr, né? Eu me dedico mais à equipe do que ser piloto. Então fala pra mim, Kofi, o que é ser campeão? Não importa o título, mas o que é pra você? Cara, eu acho que é um carimbo, pra mim, eu acho que parece uma representação de um carimbo, de um trabalho longo e bem feito, sabe? Eu acho que é um pouco disso, assim. E eu falei isso quando fui campeão na entrevista lá, e tem um carimbo de muita gente nesse troféu, saca? O seu é um grandíssimo carimbo no meio desse troféu ali. Tem junto ali o Greg, tem junto o Danilo, tem junto todos os nomes aqui da GT Force, não vou falar todo mundo porque vou acabar esquecendo alguém, mas todo mundo que está sendo entrevistado, vai ser entrevistado, ainda vai entrar. Cara, tem muita gente, muita ajuda. Cada pista teve alguém que me ensinou uma curva, que me ensinou uma forma, que me ensinou como fazer um setupzinho diferente para embicar mais o carro, para embicar menos o carro, como é que você faz a sua frenagem. Então, ser campeão, eu acho que é um acúmulo de esforços que traz um troféu, mas é mais do que isso, um carimbo conjunto, sabe? É isso, cara. Foi muito prazeroso para mim poder botar o nome da GT Force nos campeões, e na corrida dos campeões, e na corrida dos campeões dos campeões, e carregar isso aí. Tá aí, fiquei vice-campeão esse ano. Fui campeão por sorte, não fui campeão por azar. Então, né, as coisas... O destino faz parte. Ninguém é campeão à toa. Exato. Você merece, claro que, né, acontece. E é o que você falou, tem muitas críticas à ZGT, ao Zuqueiro, mas eu tenho muito, mais do que críticas, eu acho que eu tenho elogios, assim. Porque é um campeonato muito, muito organizado, que, né, um troféu que, legal demais, assim, vou sempre ostentar que é um troféu bonito, bem feito. Então, muito elogio, algumas críticas, mas é isso, acho que é um carinho importante para todo piloto mesmo. Entender o que é um carro e como que é um campeonato difícil, né? Ô, Plof, eu queria que você, né? Você, como você é um cara polêmico, nós vamos ter que explorar um pouco disso. Eu sou polêmico, assim. Mas eu queria que você fizesse uma crítica positiva à equipe e uma crítica negativa. E eu quero que você inclua a mim, para que a gente possa arrumar isso, tá? E a gente nas câmeras, assim, pro Brasil inteiro? Vou falar. Não tenho... E eu vou tentar... Eu sei, pô, sempre fala de você na cara, né? Sim. Pode falar, fala uma positiva e uma negativa, que a gente pode acertar isso. Tá. Porque a gente, né, nem sempre consegue ser só negativo, só positivo. Vou começar pela negativa.
expectativa, porque aí depois a gente pode melhorar a moral. É, depois eu desgano. Eu desgano agora e depois até de uma depois. Tá. Eu vou. Cara, a negativa é o que eu já ressaltei isso pra você algumas vezes, assim. Eu vi seu crescimento muito representativo e gradual nesse sentido verdadeiro, assim, sabe? Não é. Em muitos momentos a equipe tinha um rumo muito claro na sua cabeça, mas não para todos os pilotos, entende? Então, às vezes, por muitos motivos, por muitos momentos, passava uma sensação de desorganização, sabe? De falar e aí depois a gente, putz, não foi tão bem falado, mas na verdade queria dizer algo similar, mas não exatamente aquilo. E às vezes algumas posições um pouco. Orientadas, assim, a meu ver. Saca? E eu sempre te falei todas elas, assim, é tipo, cara, vamos focar naqueles patrocínios e não nesses, ó, isso daqui, não, pô, vamos fazer assim, eu acho que a forma de cobrar é assim, assado, faz assim, faz aquilo, pô, faz esse recurso, maneja recurso assim. Sim. Eu acho que, no geral, se eu pudesse resumir em um, né, um grande tópico, eu acho que é um pouco da falta de organização percebida, não interna, sabe? Porque eu acho que, acho que você sempre deixou muito claro o que você queria pra você e quando a gente exprimia, sabe? Quando a gente exprimia em você. Mas em alguns momentos faltava assim a clareza, ó, galera, vai ser assim porque eu pensei assim e porra, vai ser, e a gente vai seguir com esse patrocínio por causa de assado e aquele ali por causa daquilo e ó, agora a gente vai pra esse daqui e vai ficar nesse, né, nessa liga, não vai pra aquela porque não é o momento disso, daquilo. Acho que em vários momentos faltou isso, mas você pegou, sabe? Você tá pegando e tá ficando cada vez mais claro. Não é à toa que a academia hoje em dia não tem nem comparação à nossa primeira academia lá. Tem, pô, mas né, eu hoje até vergonha, porque na época. Hoje dá pra chamar a academia de academia. Tem um piloto orientando pilotos, cada um tem o seu rumo claro, sabe o que fazer, tem uma boa orientação. Isso é um trabalho super válido e pode realmente mudar, né, percepções. Valendo. Love, você sabe que teve vezes que eu quis desganar você, quebrar o seu pescoço, mas teve vezes também que pra mim foi muito satisfatório as suas opiniões. Você é um cara intenso e eu não sabia o quanto a sua intensidade e para mim lidar com diferenças é, acho que para todo mundo, né, é difícil. Então às vezes é muita gente diferente com personalidades diferentes, mas assim, cara, você é da velha guarda, né? Segundo os pessoal lá, é as mulas cansadas, né? Você ainda vendo agora, você tá com o músculo bem cansado já. Você já tá há quase 2 anos e pouco, né, Plof? E assim, eu aprendi a com o tempo entender você melhor, e eu sei que também você teve mais paciência comigo também, porque não é só do lado dele e é do meu. Mas assim, cara, eu entendi que você é um cara intenso, um cara, pô, mano, emocional, e eu respeito isso porque eu também sou. Tá. E, cara, eu queria que você falasse pra mim, né, como que você faz uma leitura do seu começo da equipe, desde a academia até hoje. Queria que você falasse pra galera. Vou falar. Cara, eu entrei na GT Force e foi pra um amigo meu, né, com o Greg. É, muito por ele, né, ele sempre foi amarradão, viciadão aí em Gran Turismo. Eu, tipo, gostava e tal, gostava de carro, mas eu nem de perto essa paixão que a galera tem. Sempre brinquei ali, tipo, que eu falei, e que eu acho que por isso que eu continuo na GT Force, pretendo continuar na GT Force, porque eu vejo a nossa capacidade de continuar sendo essa equipe, sabe? Essa família, equipe que continua crescendo e traz gente de tudo quanto é lugar do Brasil, pra gente conseguir, sabe, se unir aqui em São Paulo ou em qualquer outro lugar que seja, sendo esse espírito bom, sabe? Essa, cara, não tem briga, não tem ninguém querendo ficar na frente de ninguém por bobagem, sabe? É sempre uma equipe, a galera unida e risadas mil, sabe? Assim como é na parte, é aqui ao vivo. Cara, assim, ô, Prof, obrigado mesmo. Eu até falei pra você ontem, pô, mano, depois que o Greg saiu, que era, né, baita amigo pessoal seu. É. E eu sei que o lado pessoal afeta um pouco. Claro. Eu falei, não, o Prof não vai. E assim, eu tinha um sonho, porque assim, eu tenho vários pequenos sonhos. E um dos meus pequenos sonhos era fazer um piloto da velha guarda ser campeão.
da Liga ZGT, independente com todas as dificuldades do campeonato, com todas as qualidades, eu queria trazer um título. Pra falar, mano, esse cara, né, porque assim, como você falou, a primeira temporada e a segunda foram temporadas assim que eu não tinha experiência nenhuma. Sim, claro. E muita gente foi promovido com muitos vícios, com mal treinado. Sim, sim. Então assim, pra mim foi uma honra. E pra mim eu fico muito feliz que você foi campeão. Tá? E eu quero que você continue conosco, traga mais títulos, tá? E eu vou esforçar para isso cada vez mais. E para a gente finalizar, eu queria que você deixasse uma mensagem para quem quer entrar na equipe e para quem é da academia, expressasse a sua experiência para que aquele piloto ele consiga uma vaga. Como conseguir uma vaga principal? Interrogação. Para quem está lá. Porque o cara está perdido. Pode ir? Como conseguir uma vaga na equipe principal? Como ser? Vamos conseguir uma vaga. Cara, eu acho que é determinação e empenho. Quando eu comecei, eu falei já isso, eu comecei como uma brincadeira, 100% brincadeira, assim como qualquer outro jogo de videogame. Sempre gostei muito de automobilismo, tem uma história. Poderia ter começado no kart moleque, não comecei por vergonha, resumidamente. E depois que eu descobri a GT Force, eu relembrei esse sonho que eu tive com 11 anos de idade. É algo que eu tinha esquecido, de verdade. Então, eu acho que a determinação é conseguir puxar a sua vontade de vencer, não acima de qualquer coisa, mas com todos. Eu acho que esse é o ponto, assim, porque tem muito piloto que acha que ser veloz é o que importa. Tá acima dos outros é o que importa, espalhar um pouquinho é o que importa. O que importa é você terminar um campeonato em primeiro, segundo, terceiro, como eu já terminei, e sempre terminar um campeonato olhando pra frente, sabendo que você deu o seu melhor, fez as suas corridas mais limpas possíveis, não prejudicou ninguém e carregou bem o símbolo da GT Force, que é um pouco que é exatamente isso, assim, é dar o seu máximo com determinação, de uma forma limpa, de uma forma justa e sempre buscando a vitória, mas nunca a qualquer custo, nunca a qualquer preço. Acho que pode ser um pouco disso. Assim. Fala pra mim, obrigado. Tá, por você ter vindo. E é isso aí, pessoal. Valeu, Jota Pro. Valeu, pessoal. Vamos forte. Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Bruno Montelari, chefe da equipe da GT Force Racing. Eu sempre falo isso, né? A GT Force Fest foi uma realização muito legal. É uma realização. Queria agradecer todos os patrocinadores, os pilotos por terem comparecido, a academia, né? E eu gostaria muito, né, de demonstrar esse carinho, né, esse amor que a gente tem pelo automobilismo. Então, muito obrigado por você que está assistindo, muito obrigado por todos que ajudaram a realizar isso. E a academia, a equipe, é resumido por esse carinho que a galera demonstrou. Eu fico até meio... um pouco emocionado, porque era isso que a gente queria, quer dizer, a gente não, eu, né? E eu fico contente e realizado, porque era isso que eu quero, os meus pilotos sendo valorizados. Não eu, tô aqui, tá tudo bem, né, autografado. Eu sozinho não faço nada, né? Podia ser um youtuber, podia ser qualquer outra coisa, né? Não, nada contra, mas eu queria compartilhar minha paixão com alguém. E não sozinho. Muito obrigado.